For many years, there was peace between Saxon and Dane. Something's changed. The air is rotten. King Edward's eye wanders northwards. The dream of England has never been closer. These past weeks, there have been stories. Raiders seen with white marking on their faces. The time has come to save our people! Rita has struck. Summon Lord Uther. Father! She's coming from my bloodline. Rita! You will pay for this! When we attach ourselves to these people, do not think it is her choice. Because it is our destiny. To Bebbanburg then, Lord Uhtred. To Bebbanburg! Direto no assunto, de aspartico ácido, ou seja, ácido de aspartico. Seja lá como você fala, nós já vamos desvendar esse mistério para ver se realmente aumenta a testosterona. O que dizem os estudos? Os estudos que foram conduzidos por cientistas que poderiam se dizer que são conectados de alguma forma à indústria de quê? De suplementação, pois é. É, eles acharam, chegaram na conclusão de que, yes, de aspartico ácido levanta a sua testo. De quem? Dos caras que estavam com 300 a 600. Pois é, uau, o negócio é bom? Aparentemente, é, deve tomar, não! A não ser que você quer jogar o seu dinheiro fora. Como é que essa porra funciona? Explicando pra você ter uma ideia. No minuto que você ingere o D-aspartic acid, ok? D-aspartic acid. O que acontece? Ele começa a agir como um aminoácido. Pois é. O que que acontece demais? Well, os estudos indicaram que realmente a galera que estava abaixo do nível normal em 12 semanas subiu consideravelmente o testo deles. Qual é o problema? O problema é que não tem follow-up studies. Quais são os follow-up studies? Não tem os estudos que diz o seguinte, bom, beleza, houve levantou um pouco a testa a galera aqui, mas é permanente? Consigo manter isso por quanto tempo? O cara vai ter que tomar isso o resto da vida? Qual é a situação? Por que subiu a testa do cara? Tudo isso fica numa situação onde você se pergunta, mas peraí, eu vou ter que tomar esse negócio o resto da minha vida? E tem uma outra coisa, se a sua testa está baixa, eu fiz um vídeo, acabei de fazer um outro vídeo aí uns dias atrás, tá? Eu não sei quando é que eles postam os vídeos, mostrando claramente por que uma dura por semana não funciona e só vai complicar a sua vida. O aspartico ácido tem as mesmas complicações da dura? Não, a não ser para a sua o quê? Para a sua grana. Por quê? Você vai ter que pagar por essa porra. E eu sei que aí no Brasil, o pessoal da farmácia de manipulação toma vantagem disso e quando vira modinha de uma coisa, eles sobem o preço para o quê? Para complicar a sua vida mais ainda. Você acha que de aspartico ácido vai resolver o seu problema de testosterona ao invés de olhar no espelho e pensar o seguinte, se eu não estou produzindo testo na altura que eu deveria produzir e eu com 60 anos de idade tenho entre 700 e 800, ok? Ponto final, não faço reposição hormonal, não tomo nada e muito menos de aspartico ácido, ok? Pois é, nem me... Ah, pera um pouco, as ervinhas, fenugreek, as cascawanda, como eu gosto de brincar, sai fora, é a mesma situação. Tudo isso é jogar dinheiro fora. Só me perguntar, o que é comprovado? Duas coisas, ácido araquidônico, bom, pois é, tem um livreto aqui, ó, você pega esse livreto aqui, é grátis, pois é, vai baixar e vai ler, vai aprender por que que ele levanta e como ele levanta o seu testosterona e a quantidade de músculo que ele coloca ao mesmo tempo, ao contrário dessas outras substâncias, que não tem nenhum deles mostrando, ué, subiu testosterona, mas não ganhou músculo nenhum. Pois é, problema com testosterona, você tem que descobrir por que a sua testo
Se você tem menos do que 70 anos de idade, eu tenho 60, ok? E mesmo aos 70, e você está produzindo menos do que 650, você tem alguma coisa errada no seu sistema e pode ser que seu corpo está alertando você disso e dizendo, uou, se você aumentar a sua testa aqui, você vai ter problemas em outra área, precisa de uma testa mais baixa. É, o corpo faz isso, precisa de uma testa mais baixa, o corpo age dessa forma, você tem que descobrir por quê. Inflamações e pode ser um monte de problemas, inclusive problemas muito sérios. Seu teste não cai do nada. Os médicos gostariam que você acreditasse nisso. Não são todos os médicos, para dar crédito àqueles que são bons. São os médicos que precisam pagar aquela Mercedes mensal e eles precisam de gente fazendo repouso hormonal ou então comprando o quê? Um monte de formulinha da farmácia em manipulação porque eles ganham 30% de volta direto à farmácia, apesar de ser ilegal aí no Brasil. É a jogada que sempre rola. Se você vai no médico, ele prescreve aquela lista de nutracêuticos para você, que parece bacana, com nomes que são fantásticos. Pois é, acredite-me, 30% daquela porra que provavelmente custar R$2.500 para você, tá indo de volta no bolso dele no final da semana. E eu, pessoalmente, quando morava no Brasil, vi gente de farmácia de manipulação entrando no consultório do médico que era meu amigo e dando para ele cash, 10 pau, 8 pau em dinheiro na mão dele. Você acha que ele não vai prescrever? Pois é. É assim que funciona. Sai fora. Não gaste seu dinheiro. Economiza. Se você quer aprender, knowledge is power. Eu digo isso todos os dias. Aprende. Creatina é garantido de trazer resultados para você. Tem uma forma de ciclar ela. Pois é. Nesse e-book de ácido araquidônico, eu falo como ciclar a creatina com ácido araquidônico. Um sobe e outro desce ao mesmo tempo para potencializar o resultado. Eu não pensava nisso 3, 4 anos atrás e eu estava errado. A ciência 2024 comprova, de acordo com como a gente era no passado, na biologia evolutiva, que a nossa naquela época, lá na época das cavernas, na época do gelo, ok? A gente não tinha abundância constante, a gente tinha escassez e abundância. Então, nesse sistema, nós tínhamos muita proteína, que tinha o quê? Creatina dentro, e épocas que não tínhamos proteína nenhuma, dias, não é? Então, esse tipo de ciclagem no nosso sistema é comprovadamente a forma que nós ficamos assim. E como eu fico assim aos 60 anos de idade, sem tomar porra nenhuma. Não cai nesse papo furado, sai fora. Diaspartic acid, fenugreek, ashkashkawanga e toda essa porra aí, ó. Sai correndo. Quer ler? Ácido araquidônico, creatina, resultados comprovados que ficam no seu corpo, que permanecem mesmo quando você para. E se você começar de novo, que é um ciclinho, ele vai trazer mais massa muscular para você e aumentar sua testo em 30% no processo. Pois é, nunca te contaram isso, né? Por que será? E passa o vídeo para frente. Knowledge is power. Conhecimento é poder. É isso aí. Peace.